Vamos falar do Botafogo ontem. Que partida fez o Fogão, né? Não deu chance. E disseram aqui que o Brusque era um fenômeno, né? Disseram aqui nesse programa. Aí, olha aí, ó. Que partida do Botafogo, não? Eu acho que foi a melhor partida do Botafogo nesse campeonato. Time absolutamente coeso, um time sabendo o que queria, a movimentação no meio-campo constante, sempre com algumas infiltrações, muito bem montado o Botafogo, com muita vontade. E interessante que a gente vê notícias hoje que desaba tudo isso. Mas muito bem o jogo do Botafogo, gostei muito do jogo. E aí, Ronaldo? Olha bem, talvez tenha sido, eu vi bem o primeiro tempo, depois eu fui ver o jogo do Flamengo, mas hoje de manhã eu vi os melhores momentos do segundo tempo. O Botafogo fez uma partida maravilhosa, o Chay jogou muito bem, ele vinha mal. Ele vinha mal, jogou bem. É um grande jogador. Navarro, espetacular. Ele vinha mal, agora ele está jogando bem, voltou a jogar bem. E outra coisa, você sente nesse time do Botafogo uma coisa chamada confiança. O time não atropela o adversário, vai para cima, leva, e não tem negócio de retranca. Eu sei que ele tem gordura para queimar. E agora chegou, praticamente manteve 2 pontos de diferença para o Curitiba, e vou dizer aqui, caminha para conquistar a Série B. Caminha para conquistar a Série B, porque ele está num melhor momento que o Curitiba. Não, mas o Curitiba, a última partida do Curitiba, voltou a ser aquele tá Curitiba. Está esquentando lugar para o Botafogo ser campeão, professor. Vai ser. Esse foi o lance, o gol com a bandeirinha lá, né? É. Marcou, eu não sei para que existe bandeirinha também, uma outra coisa que precisa ser revista nisso. A bandeirinha marca, o VAR desmarca. A bandeirinha não marca, o VAR marca. Por que você tem bandeirinha hoje? Porque é só segurando o pau lá. Não precisa mais. É uma atividade hoje que não tem poder de decisão nenhum. Não tem, não. Não tem poder de decisão. Ele tira só o tesão, né? Ele tira o tesão das pessoas. Porque ontem, quando ela levantou aquele pau, todo mundo do Botafogo não comemorou. Aí o VAR deu gol. Aí, inclusive, meia hora depois, já tinha perdido até o brilho do gol. Ou seja, se ela não levanta, todo mundo tinha vibrado. Aliás, eu fiquei até rouco, né? Quando anula 3 gols, você perde a voz. Você grita gol e daqui a pouco não é. Né? Eu liguei para casa tem bandeirinha, do nosso, né? Querido, eu liguei para casa do nosso querido amigo Alex. Ah. Que eu fiquei com medo. Fiquei com medo. Gritou 3 gols e quase que não vale o terceiro, né? É. Entendeu? Mas o importante é que valeu a vitória, né, Ronaldo? O time foi justíssima, não há o que contestar. A atuação foi maravilhosa do Botafogo. É. A gente tem que tirar o chapéu, entendeu? Maravilhosa a atuação do Botafogo. E agora ele chegou a uma posição no campeonato que dá uma tranquilidade fantástica, Edilson. Agora dá. Então, aquilo que eu já falei aqui, são 4 ou 5 que brigam por 2 vagas, porque as outras 2 primeiras, para mim, definidas, Curitiba e Botafogo. Eu queria só fazer o registro aqui, mostrando a rapidez que da diretoria do Botafogo no final, né? Entregando um ofício, né? E fazendo um gesto de pedir desculpa à bandeira, né? Que era uma mulher, que deu aquele impedimento e depois o VAR deu gol. E a torcida do Botafogo começou a falar um monte de coisa para ela ali, com palavras ofensivas à mulher. Não era a profissional, a mulher. Aí no final o presidente do SESI entregou um documento a ela pedindo desculpas em nome do Botafogo. E a gente não pode deixar de destacar aqui, porque se não faz nada, a gente cobra. Quando faz, temos que elogiar. O Botafogo foi rápido. Foi rápido e mostrou a sua posição contra a discriminação também, por ela ser mulher e a agressão sofrida verbalmente feita pela torcida do Botafogo. Parabéns ao presidente, parabéns à diretoria do Botafogo pela rapidez da ação. Pela rapidez da ação. A gente não pode deixar de destacar isso. Fala, Ronaldo, você está olhando o papel aí? O que é que foi? Eu estou olhando aqui porque restam 2 vagas, na minha opinião, para 5 equipes. Vou mostrar a tabela. Deixa eu mostrar a tabela. 6 equipes, que nós temos o Náutico também. Agora